Seja bem-vindo aqui no canal, eu sou Samuel Ramos e nesse vídeo eu ajudo você a confeccionar esse tapete retangular em crochê-filé. Essa já é a segunda parte do passo a passo e se você está procurando como começar o seu tapete, eu deixei o link na descrição do vídeo. O meu tapete tem 56 cm de largura, 1,6m de comprimento e para esse tamanho eu utilizei 600 gramas de fio barroco Max Color número 6. Utilizei também agulha para crochê 3,5 mm, essa aqui é a Círculo Soft, utilizei tesoura e agulha de tapeceiro para cortes e acabamentos. Na descrição do vídeo eu vou deixar a lista completa de materiais e se você é membro do canal, junto com a lista de materiais tem o um link para você fazer download do gráfico sem custo adicional. Mas se você não é membro, não se preocupe, o passo a passo está bem detalhado e clicando aqui no vídeo depois clicando na barra de avanço, Abre os capítulos para você acessar o início de cada uma das carreiras e facilitar o seu trabalho. Eu espero que você goste do vídeo. Se você gostar, se inscreva aqui no canal e se você já está inscrito, ative também as notificações para receber as novidades que eu postar por aqui. Um forte abraço e boa aula! Conforme eu expliquei na primeira parte do passo a passo, eu segui repetindo as carreiras 16, 17, 18 e 19 até formar o comprimento que eu preciso. Ainda vou completar aqui com mais 12 carreiras, mas eu já fiz um total de 63 carreiras, mas sempre repetindo as quatro últimas, olha, carreira 16, 17, 18 e 19. No meu tapete eu fiz 63 carreiras, mas você pode fazer mais carreiras ou menos carreiras. Contando que pare assim então na carreira 19 para dar certo fazer aqui as 12 últimas carreiras. Aliás, se você está chegando aqui no canal nessa parte 2 do passo a passo, eu expliquei essa primeira etapa na primeira parte. O link está aparecendo aqui. É só clicar e assistir para acompanhar o restante aqui da aula e completar o seu tapete com sucesso. Aqui, olha, eu vou zerar agora a contagem de carreiras para fazer a primeira carreira aqui da parte 2, tá? Só lembrando que eu parei na carreira 19, isso é importante porque senão o restante das carreiras não vão encaixar nesse desenho aqui da lateral. Então, olha, veja que eu tenho aqui esse desenho em formato de cruz completo, depois uma carreira de ponto alto nessa lateral e a primeira com um bloco vazio. Então, agora eu vou começar a carreira 1 da parte 2. Assim você não se engana na hora de fazer a contagem das carreiras aí no seu tapete, porque pode ser que você tenha feito mais ou menos carreiras aqui no comprimento, mas as 12 últimas aqui são exatamente iguais. Então, começando a carreira 1 da parte 2, vou fazer duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto, vou laçar o fio na agulha e vou virar o trabalho deixando o fio aqui, olha, já na agulha prontinho para começar a próxima carreira. Tenho um ponto alto, vou fazer mais três pontos em cima dos próximos pontos para formar o primeiro bloco com quatro pontos altos. Três, quatro pontos altos ficou assim. Vou fazer uma alça com duas correntes, vou pular dois pontos de base e vou fazer ponto alto para formar um bloco vazio. Esse é o primeiro de uma sequência com três blocos vazios. Duas correntes em cima do próximo ponto alto faço o segundo bloco vazio duas correntes pulo dois pontos de base faço ponto alto para formar o terceiro bloco vazio no início então da primeira carreira da parte 2 é o equivalente como se fosse a vigésima carreira tá se eu só continuasse da parte 1 um. Agora eu vou completar aqui um bloco com quatro pontos altos já contando com esse primeiro ponto. Então só seguir fazendo ponto alto em cima dos próximos pontos para completar um bloco com quatro pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço e vou fazer bloco com quatro pontos altos, ou seja, só fazer ponto alto em cima dos próximos pontos para formar bloco com quatro pontos altos. duas correntes de espaço em cima do próximo ponto começo novamente bloco com quatro pontos altos se eu contar a partir da sequência com três blocos vazios esse aqui já é o terceiro bloco com quatro pontos altos duas correntes de espaço bloco com quatro pontos altos novamente um 2 3 4 Duas correntes de espaço, novamente bloco com 4 pontos altos. duas correntes de espaço novamente mais uma sequência com quatro pontos altos no final eu confiro todas as sequências para você fazer certinho no seu tapete na verdade essa aqui é até uma carreira de repetição mas para ajustar aí eu sei que iniciantes sempre encontra dificuldade na hora de repetir as carreiras quando elas estão em posições diferentes por isso eu estou é, repetindo aqui a carreira para ajustar para a próxima tá então fiz aqui bloco com quatro pontos altos duas correntes novamente bloco com quatro pontos, 1, 2, 3, 4 duas correntes de espaço vou fazer mais um bloco com quatro pontos altos 1, 2, 3, Veja que eu já tenho agora, olha, um total de oito blocos assim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito blocos com quatro pontos altos. Após essa sequência aqui com três blocos vazios, tá? Então, isso na primeira carreira da parte 2. Agora eu vou fazer uma sequência com três blocos vazios, sempre com duas correntes de espaço. Duas correntes, ponto alto em cima do próximo ponto. Duas correntes, ponto alto em cima do próximo ponto alto. Novamente duas correntes, pulando dois pontos de base, novamente ponto alto. E vou completar aqui a lateral fazendo mais três pontos altos. Assim, eu completo esse bloco com quatro pontos altos e finalizo a primeira carreira da parte 2. Olha, 3. Quatro pontos altos, finalizando a primeira carreira da parte 2. Vou conferir aqui todas as sequências. Eu comecei fazendo uma sequência com quatro pontos altos, três blocos vazios, sempre com duas correntes pulando dois pontos de base, e depois blocos com quatro pontos altos, com duas correntes de espaço. Após essa sequência, fiz um total de oito blocos assim, sempre com duas correntes de espaço. Depois, fiz novamente três blocos vazios e quatro pontos altos, finalizando aqui a primeira carreira da parte 2. Vou começar a segunda carreira da parte 2 fazendo duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto, vou laçar o fio na agulha, vou virar o trabalho e vou fazer aqui um total de sete pontos altos. Veja que eu já tenho um ponto alto formado por duas correntes e agora eu vou completar sete pontos altos, então em cima do próximo ponto alto vou fazer ponto alto 2 três quatro. No espaço de duas correntes, eu vou fazer dois pontos altos. 5 6 E aqui em cima do ponto alto, eu faço mais um ponto alto, completando a sequência com sete pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço. Em cima do próximo ponto alto, eu faço ponto alto para formar esse bloco vazio. E vou continuar fazendo ponto alto para formar novamente sequência com sete pontos altos, como essa do início. Então. Nesse espaço de duas correntes eu faço dois pontos altos, um, dois, e sigo em cima dos próximos pontos para completar essa sequência. Três, quatro, cinco, seis. Com esse ponto que eu fiz para formar o primeiro bloco, então temos aqui um total de sete pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço, começando em cima do próximo ponto alto. Vou fazer sequência com quatro pontos altos, ou seja, um bloco com quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. Então, após a sequência com sete pontos altos, já fiz a primeira sequência, né, com quatro pontos. Vou fazer duas correntes de espaço. Em cima do próximo bloco, né, eu vou fazer novamente bloco com quatro pontos altos. Esse aqui é o segundo bloco com quatro pontos altos, então. 2, 3, 4. Agora eu vou fazer duas correntes de espaço e vou fazer um bloco com 10 pontos altos. Veja que eu vou começar em cima do primeiro ponto aqui desse bloco com quatro pontos altos. E vou terminar em cima do segundo bloco. Então eu vou passar direto fazendo ponto alto aqui para completar 10 pontos. Veja que eu fiz o primeiro. Em cima dos próximos pontos, eu vou fazer o segundo. Três. Quatro. No espaço de duas correntes, eu faço dois pontos altos. 5 e seis. E continuo nos próximos pontos. 7 8 9, 10 pontos altos, então, olha, eu fiz as sequências aqui do início com 7, duas correntes novamente 7, duas correntes, duas sequências com 4 pontos, duas correntes, sequência com 10 para fechar esse desenho aqui do meio para ficar exatamente igual aqui no início. Olha, lembra que fizemos aqui? fechado né, com 10 pontos altos e aqui ele já começa a fechar o desenho também nesses dois blocos aqui do meio e vou continuar duas correntes de espaço sequência com quatro pontos altos um dois três quatro duas correntes novamente. Mais uma sequência com quatro pontos altos. Um, 2, 3, 4, Duas correntes de espaço. Agora eu vou fazer uma sequência com sete pontos altos. Então, começando em cima desse primeiro ponto, olha, desse primeiro bloco antes da sequência com três blocos vazios, vou fazer. Um ponto alto e vou continuar em cima dos próximos, 2, três, quatro no espaço de duas correntes. O cinco, seis e em cima do próximo ponto alto, sete pontos altos, vou fazer duas correntes de espaço. Começando em cima do próximo ponto alto, vou fazer novamente sequência com sete pontos e assim eu finalizo a carreira. Fiz ponto alto no espaço de duas correntes, faço dois pontos, o segundo e o terceiro, no caso, e continuo em cima dos próximos pontos. 4, 5, 6. sete pontos altos finalizando aqui a carreira 2 dessa segunda etapa vou conferir aqui todas as sequências eu comecei fazendo sequência com sete pontos altos duas correntes novamente sequência com sete pontos altos duas correntes e aí fiz aqui dois blocos com quatro pontos sempre separado por duas correntes e uma sequência com 10 pontos altos que fica exatamente no meio do tapete depois fiz duas sequências com quatro pontos também né sempre com duas correntes e duas sequências com sete pontos altos também separados por duas correntes. Finalizei aqui a carreira 2 da segunda etapa. Vou começar a terceira carreira aqui da segunda parte fazendo duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto. Vou laçar o fio na agulha, vou virar o trabalho e vou completar uma sequência com 16 pontos altos. Então já tenho o primeiro. Vou seguir fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Aqui olha é só, seguir até chegar no final desse segundo bloco com sete pontos que nós temos na carreira anterior. Vou fazer ponto alto em cima de ponto alto. Quando chegar aqui no espaço de duas correntes, eu faço somente dois pontos altos, um, dois e vou continuar fazendo ponto alto em cima dos próximos pontos até completar a sequência com 16 pontos altos. Chegando aqui, olha, no final da sequência com 16 pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço e vou fazer uma sequência com quatro pontos altos. Um, 2 3 4 Vou fazer duas correntes de espaço. E vou fazer a segunda sequência com quatro pontos altos começando então em cima do primeiro ponto alto do próximo bloco: 2, 3, 4, agora eu vou fazer uma sequência com cinco blocos vazios, sempre com duas correntes de espaço. Ponto alto em cima do ponto alto que tem no bloco, né, mas sempre pulando dois pontos, olha, então pulo as duas correntes, dá exatamente em cima do próximo ponto para fazer o primeiro bloco vazio. Duas correntes de espaço, pulando dois pontos, faço ponto alto para formar o segundo bloco vazio. Duas correntes, pulo, pulando dois pontos, olha, faço mais um bloco vazio com um ponto alto, três, duas correntes. Pulando dois pontos, faço o quarto bloco vazio. Duas correntes. Pulando dois pontos, faço ponto alto para formar o quinto bloco vazio. Ficou assim, olha. Agora eu vou completar uma sequência com quatro pontos altos, já contando com esse último ponto após o quinto bloco vazio. Então, só seguir fazendo ponto alto em cima desses três pontos para completar essa sequência. Dois. 3 4 Duas correntes de espaço, novamente uma sequência com quatro pontos altos. 1 2 3 4 Duas correntes de espaço em cima do próximo ponto, né, que temos um bloco com sete pontos altos, vou começar em cima do primeiro e vou fazer uma sequência com 16 pontos. Isso significa que eu vou até o final agora da carreira, só fazendo ponto alto. Aqui no espaço de duas correntes faço dois pontos e sigo com ponto alto em cima dos próximos pontos para completar essa sequência com 16 pontos altos. Já estou chegando no final da carreira, fazendo o ponto alto em cima de ponto alto. O último aqui fica na corrente que eu fiz para formar a altura do ponto alto. Completei aqui a sequência com 16 pontos e terminei também a terceira carreira aqui na segunda etapa. Né? Deixa eu conferir aqui como ficaram todas as sequências. Comecei fazendo uma sequência com 16 pontos. Depois duas correntes de espaço, dois blocos aqui com quatro pontos altos também separados por duas correntes e fiz um total de cinco blocos vazios, todos eles também separados por esses blocos com duas correntes de espaço. Depois mais dois blocos com quatro pontos altos, duas correntes e uma sequência com 16 pontos, terminando aqui a carreira 3 da etapa 2. Vou começar a quarta carreira fazendo duas correntes para dar altura do primeiro ponto alto, vou laçar o fio na agulha. E vou virar o trabalho para completar uma sequência com sete pontos altos. Então, já tenho aqui o primeiro ponto. Vou completar sete pontos altos, fazendo ponto alto em cima dos próximos pontos, dois, três, 4, 5, seis sete pontos altos vou fazer duas correntes de espaço uma duas vou pular dois pontos e fazer novamente sequência com sete pontos altos 1, 2, 3, 4, 5 6 7 Vou fazer duas correntes de espaço e vou fazer um bloco com quatro pontos altos começando aqui em cima desse próximo ponto. 1 2 3 4 Veja que eu fiz somente um bloco com quatro pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço. E agora, começando em cima do próximo ponto alto desse próximo bloco, vou fazer um ponto alto. Mas eu vou continuar até completar uma sequência com 22 pontos altos. Então, significa que eu vou fazer ponto alto em cima desses quatro pontos aqui nesses blocos vazios e no próximo bloco também. Então, olha: ponto alto em cima de ponto alto. Esse que é o terceiro quarto. Quinto ponto, no espaço de duas correntes faço somente dois pontos altos e é que é importante você apertar essa primeira parte aqui, olha, do ponto, fazer ele mais apertado para não ficar solta aqui a base do ponto alto. Olha, dois pontos altos no espaço de duas correntes e ponto alto em cima de ponto alto. Em todos os blocos vazios do mesmo jeito. Dois pontos aqui no espaço de duas correntes e ponto alto em cima de ponto alto. Até chegar no próximo bloco com quatro pontos, e fazer aqui então ponto em cima deles também para completar a sequência com 22 pontos altos. Já estou chegando aqui na direção do bloco que eu tenho com quatro pontos logo após essa sequência de blocos vazios. Vou fazer ponto alto em cima de ponto alto. Olha, 20, 21, 22 pontos altos então nessa sequência. vou fazer duas correntes de espaço e vou fazer bloco com quatro pontos altos um 2 3 4 duas correntes de espaço e agora vou fazer uma sequência com sete pontos altos começando em cima do primeiro aqui dessa sequência que nós temos na carreira anterior vou fazer sequência com sete pontos um, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Duas correntes de espaço, pulo dois pontos para formar um bloco vazio e vou fazer novamente sequência com sete pontos altos ou seja, seguir com ponto alto até o final da carreira. Já estou chegando aqui no final da carreira, olha, completando então a sequência com sete pontos altos. Mas eu vou conferir aqui a quarta carreira então dessa segunda parte do passo a passo para você ver se fez tudo exatamente igual aí no seu tapete. Comecei fazendo uma sequência com sete pontos altos, duas correntes de espaço, novamente sequência com sete pontos, duas correntes uma sequência com quatro pontos fiz duas correntes e fiz a sequência com 22 pontos altos. Depois duas correntes, sequência com quatro, duas correntes, sequência com 7, duas correntes, sequência com sete pontos altos novamente, finalizando aqui a quarta carreira da parte 2. Vou começar a quinta carreira dessa segunda parte, fazendo duas correntes, vou laçar o fio na agulha, vou virar o trabalho e vou fazer uma sequência com quatro pontos altos. Já contando com esse primeiro ponto então, vou só completar a sequência fazendo ponto alto em cima dos próximos pontos. 2 3 4 pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço para formar um bloco vazio. Esse é o primeiro de uma sequência com três blocos vazios. 1 um, Novamente duas correntes, em cima do próximo ponto alto faço ponto alto para formar o segundo bloco vazio, duas correntes, pulando dois pontos. Vou fazer o terceiro bloco vazio. Vou completar agora uma sequência com quatro pontos altos já contando com esse último ponto. Então, 2 3 4 Duas correntes de espaço. Em cima do próximo ponto alto, vou fazer bloco com quatro pontos altos, né? começando aqui no primeiro ponto alto. 1 um, 2 3 4 Ficou assim, olha. Esse início aqui então da carreira 5. Agora eu vou fazer uma sequência com nove blocos vazios. Eles vão ficar aqui na direção desses 22 pontos altos que nós temos na carreira anterior, tá? Então, começando após essa sequência com quatro pontos altos, vou fazer duas correntes. Em cima do primeiro ponto alto da sequência que nós temos na carreira anterior, eu faço ponto alto para formar o primeiro bloco vazio. E sigo em cima dos próximos pontos, sempre com duas correntes, pulando dois pontos, faço ponto alto para formar bloco vazio. Esse aqui é o segundo. Vou fazer um total de nove blocos vazios assim: dois, então, duas correntes, pulando dois pontos, faço o terceiro, duas correntes, pulando dois pontos. Quatro sempre pulando dois pontos cinco, seis, sete, oito em cima do próximo ponto alto, nove blocos vazios. Agora eu vou completar a sequência aqui com quatro pontos altos, já contando com esse ponto, então vou fazer ponto alto em cima dos próximos pontos. 2 3 4 Duas correntes de espaço. Vou fazer mais uma sequência com quatro pontos altos começando em cima do próximo ponto. Um, 2, 3, 4. Vou fazer uma sequência com três blocos vazios, sempre com duas correntes, pulando dois pontos, faço ponto alto. Um, duas correntes de espaço, em cima do próximo ponto alto. 2 Duas correntes de espaço, pulando dois pontos, completo aqui o terceiro bloco vazio. E vou completar a carreira com mais uma sequência de quatro pontos altos. Já temos aqui, olha, dois, 3 Quatro pontos altos, finalizando mais uma carreira. Deixa eu conferir então como ficaram todas as sequências. Comecei fazendo quatro pontos altos, três blocos vazios, novamente quatro pontos altos, duas correntes, mais um bloco com quatro pontos altos, e fiz aqui um total de nove blocos vazios. Depois, sequência com quatro pontos altos, duas correntes, novamente sequência com quatro pontos altos, três blocos vazios, sequência com quatro pontos altos, finalizando a carreira cinco da segunda parte do passo a passo. Vou começar a carreira 6 nessa segunda etapa fazendo duas correntes, vou laçar o fio na agulha e vou virar o trabalho para completar aqui uma sequência com sete pontos altos. Veja que eu já tenho um ponto então formado por duas correntes. Vou seguir fazendo em cima dos próximos pontos. Esse é o segundo, 3, quatro. No espaço de duas correntes vou fazer dois pontos altos, 5. 6, em cima do próximo ponto alto 7, vou fazer duas correntes de espaço e vou fazer novamente sequência com sete pontos altos, então começo em cima do próximo ponto alto e vou fazer sequência com sete pontos, 1, no espaço de duas correntes faço mais dois em cima dos próximos pontos 4, 5 6 7 pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço. Vou começar em cima aqui do próximo ponto alto desse bloco com quatro pontos que nós temos, olha, fazendo um ponto alto mas eu vou completar uma sequência com 34 pontos. Então, eu vou fazer ponto alto em cima de ponto alto. Nos espaços de duas correntes, faço dois pontos. Ponto em cima de ponto alto aqui, olha. Até chegar aqui nesse próximo bloco com quatro pontos. Sempre do mesmo jeito. Então, vou continuar aqui fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Esse aqui é o segundo, né? Contando com esse. Dois. Três. Quatro. Nos espaços de duas correntes, faço somente dois pontos. 5 6 ponto alto em cima do ponto alto 7 olha dois pontos no espaço de duas correntes e vou seguir assim até completar um total de 34 pontos altos Já estou quase completando aqui a sequência, olha esse aqui já é o ponto de número 31 32 terminando aqui em cima da sequência com quatro pontos altos 33 34 pontos altos. Veja que eu finalizei a sequência em cima da sequência com quatro pontos. Deixa eu mostrar aqui. Então, olha, fiz uma sequência com 34 pontos altos. Já vai até formando aqui o desenho, o mesmo que nós temos lá no início do tapete. Então, aqui, olha, eu vou continuar fazendo as sequências. Vou fazer duas correntes de espaço e vou fazer a sequência com sete pontos altos, começando em cima do próximo ponto. Um, dois. 3, 4. No espaço de duas correntes, eu faço somente dois pontos altos. E ponto alto em cima do próximo ponto alto para formar então sequência com sete pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço. Ponto alto em cima do próximo ponto. E vou fazer novamente sequência com sete pontos altos. Comecei aqui em cima do próximo ponto. Vou fazer dois pontos altos aqui no espaço de duas correntes. E em cima dos próximos pontos também. Chegando aqui no final então com mais uma sequência de 7 pontos altos. Finalizei essa carreira, olha, deixa eu mostrar aqui então como ficaram todas as sequências. Comecei fazendo sequência com 7 pontos altos, duas correntes de espaço, novamente sequência com 7 pontos, duas correntes, sequência com 34 pontos altos, duas correntes, sequência com 7 pontos altos, duas correntes, novamente sequência com 7 pontos altos, finalizando aqui a carreira 6 da etapa 2. Vou começar a sétima carreira aqui da segunda parte do passo a passo, fazendo duas correntes, lacei o fio na agulha, vou virar o trabalho e vou completar uma sequência com 16 pontos altos. Então, já tenho o primeiro, vou seguir fazendo ponto alto até completar a sequência com 16 pontos. Já estou completando a sequência, olha, fiz 16 pontos altos e veja que no espaço de duas correntes eu fiz somente dois pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço, vou laçar o fio na agulha e agora eu vou fazer uma sequência com 13 blocos vazios. Veja que eu fiz as duas correntes, começando em cima do próximo ponto alto, vou fazer um ponto alto para formar um bloco vazio. Esse é o primeiro de 13 que eu preciso fazer após essa sequência aqui com 16 pontos. Então, um ponto alto, duas correntes, pulo dois pontos e faço ponto alto. Já fiz o segundo bloco vazio, vou seguir até completar 13, sempre do mesmo jeito. Já estou completando a sequência com 13 blocos vazios, sempre do mesmo jeito. Duas correntes pulando dois pontos, duas correntes. Termina, olha, em cima do ponto alto da sequência com sete pontos que nós temos já quase aqui no final da carreira. Deixa eu fazer esse décimo terceiro bloco vazio, mostrar aqui para você a sequência completa. Olha, fiz aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 blocos vazios agora eu vou completar uma sequência com 16 pontos altos já contando com esse ponto ou seja, só seguir fazendo ponto alto até o final da carreira já estou chegando aqui no final da sétima carreira fazendo a sequência com 16 pontos altos o último aqui na corrente que eu fiz para completar a altura do ponto na carreira anterior mas eu vou conferir então como ficaram as sequências. Comecei fazendo sequência com 16 pontos, fiz um total de 13 blocos vazios e fiz novamente sequência com 16 pontos, finalizando então a sétima carreira da parte 2. Vou começar a oitava carreira da parte 2 fazendo duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto, vou laçar o fio na agulha, vou virar o trabalho e vou completar uma sequência com sete pontos altos. Então veja que eu já fiz aqui. Um ponto alto formado por duas correntes, vou completar sete em cima dos próximos pontos. 2, 3, 4, 5, 6, sete pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço, vou pular dois pontos e vou fazer ponto alto para formar um bloco vazio agora eu vou completar um total de 52 pontos altos. veja que eu já fiz o primeiro né? então após esse essas duas correntes e vou seguir fazendo ponto alto em cima de ponto alto 2 3 4 5 6 Olha após o sétimo ponto alto já temos blocos vazios. E eu vou continuar fazendo essa sequência para completar os 52 pontos. Então, nos espaços de duas correntes, eu vou fazer dois pontos altos: um, 2, ponto alto em cima de ponto alto, e vou seguir assim até completar os 52 pontos altos nessa sequência. Sempre do mesmo jeito, nesses espaços de duas correntes, faço somente dois pontos. Já estou quase completando aqui a sequência com 52 pontos altos e eu vou mostrar aqui para você uma referência para você conferir se está certinho aí no seu tapete também. Veja que eu vou terminar os 52 pontos na direção do ponto, olha que fica antes desse bloco vazio que nós temos aqui na penúltima carreira, tá? Então temos o bloco vazio, veja que sobe um ponto, termina exatamente em cima dele porque nós vamos fazer um bloco vazio na mesma direção desse, olha. Veja que eu fiz aqui. A sequência com 52 pontos altos e agora eu vou fazer duas correntes de espaço. Você consegue conferir assim também? Olha, fazendo duas correntes, pula dois pontos e vamos completar a sequência com sete pontos altos. Se não der sete pontos, após a sequência com 52, pulando dois pontos, se não sobrar o suficiente para fazer sete pontos, também é uma maneira de você conferir se está correto ou não. Já tem um ponto alto, vou seguir. Olha, dois. 3 4 5 6 e o sétimo ponto em cima do último ponto, finalizando aqui mais uma carreira, deixa eu conferir então, olha. Comecei fazendo uma sequência com sete pontos altos, duas correntes, sequência com 52 pontos altos, novamente duas correntes, sequência com sete pontos, finalizando a oitava carreira da etapa 2. Vou começar a carreira 9 aqui na segunda parte fazendo duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto, vou laçar o fio na agulha, vou virar o trabalho e vou completar uma sequência com quatro pontos altos. Já tenho o primeiro ponto, então vou completar quatro pontos altos. 2, três, quatro pontos altos. Vou fazer agora uma sequência com três blocos vazios. Sempre com duas correntes, pulo dois pontos, faço ponto alto. Um, duas correntes, ponto alto em cima do próximo ponto alto, dois blocos vazios, duas correntes, pulo dois pontos, ponto alto em cima do próximo ponto, formando o terceiro bloco vazio. Agora vou fazer sequência com 10 pontos já contando com esse ponto alto, então completar aqui uma sequência com 10 pontos altos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 pontos altos. Duas correntes de espaço e vou para a segunda sequência com 10 pontos altos. Pulo dois pontos e vou fazer novamente sequência com 10 pontos altos. Já estou completando a segunda sequência com 10 pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço, pular dois pontos de base e novamente sequência com 10 pontos altos. Essa aqui já é a terceira sequência novamente olha, a sequência com 10 pontos altos. Já fiz três sequências, vou fazer duas correntes de espaço e vou fazer a quarta sequência com 10 pontos, também pulando dois pontos aqui para formar um bloco vazio. Vou fazer novamente sequência com 10 pontos altos. essa aqui é a quarta e última sequência com 10 pontos que nós temos nessa carreira. Completando aqui, olha, a quarta sequência com 10 pontos altos, deixa eu mostrar aqui todas elas, Após a sequência com três blocos vazios, fiz quatro sequências com dez pontos, sempre separados aqui por duas correntes de espaço. Sobraram três pontos antes do bloco vazio. Então vou fazer uma sequência com três blocos vazios. Sempre com duas correntes, pulo dois pontos e faço ponto alto. Um, duas correntes, pulo dois pontos, né? as duas correntes, faço o segundo bloco vazio, duas correntes, pulando dois pontos. Passo o terceiro bloco vazio e para completar a carreira eu vou fazer ponto alto e assim eu completo uma sequência com quatro pontos altos aqui no final. 2. 3. 4 pontos altos finalizando mais essa carreira. Deixa eu conferir então como ficaram todas as sequências. Comecei fazendo sequência com quatro pontos altos, três blocos vazios. Fiz uma, duas, três, quatro sequências com dez pontos, sempre separados por bloco de duas correntes de espaço, três blocos vazios, novamente sequência com quatro pontos altos para finalizar a carreira nove na segunda parte do passo a passo. Vou começar a décima carreira aqui na segunda parte, fazendo duas correntes para dar altura do primeiro ponto alto, vou laçar o fio na agulha. Vou virar o trabalho e vou completar uma sequência com sete pontos altos já contando com essas duas correntes que eu fiz para formar o primeiro ponto. Então vou seguir em cima dos próximos pontos altos: 2, 3, 4, aqui no espaço de duas correntes: 5, 6. Ponto alto em cima do próximo ponto alto para completar a sequência com sete pontos altos. Agora eu vou fazer uma sequência com três blocos vazios, sempre com duas correntes de espaço. Olha, pula as duas correntes, ponto alto em cima do próximo ponto alto, formando o primeiro bloco vazio. Duas correntes, ponto alto em cima do próximo ponto alto para formar o segundo bloco vazio. Duas correntes, pulando dois pontos, faço ponto alto para formar o terceiro bloco vazio. Ficou assim, olha. Agora eu vou completar uma sequência com quatro pontos já contando com esse último ponto alto. Então, 2, 3, 4. Vou fazer sequência com três blocos vazios novamente. Então, vamos para a segunda sequência de blocos vazios, né? sempre com duas correntes. Pulo dois pontos, faço ponto alto para formar o primeiro. Duas correntes. Ponto alto em cima do próximo ponto alto para formar o segundo bloco. Quase não saiu o próximo. <laughs> novamente duas correntes. Pulo dois pontos. Faço ponto alto pulando dois pontos para formar o terceiro bloco vazio. Vou novamente completar a sequência com quatro pontos igual eu fiz aqui. Olha, então. Dois. Três. Quatro. Vou para a terceira sequência assim com três blocos vazios. Então, após esse bloco com quatro pontos altos, vou fazer duas correntes, pulo dois pontos e faço ponto alto, duas correntes pulando dois pontos, novamente ponto alto, duas correntes pulando dois pontos, faço o terceiro bloco vazio nessa sequência. Olha, já temos três sequências assim. Mais uma vez, bloco com quatro pontos altos. Só completando já com esse que nós temos: 2, 3, 4. Vamos para a quarta sequência agora com três blocos vazios. Então, após esse bloco com quatro pontos altos, duas correntes, pulando dois pontos. Aqui é só repetição, viu? Olha: bloco vazio, duas correntes, ponto alto em cima do próximo ponto, duas correntes. Pulando dois pontos, faço o terceiro bloco vazio nessa quarta sequência. Deixa eu só mostrar aqui, olha, que já temos quatro sequências para não se perder aí na quantidade, tá? Vou completar mais uma sequência com quatro pontos altos. Então, só continuar, já temos um, dois, três, quatro. E vamos para a quinta e última sequência com três blocos vazios nessa carreira. Então, após esses quatro pontos altos, duas correntes de espaço pulando dois pontos faço um ponto alto para formar o primeiro bloco duas correntes de espaço ponto alto em cima do próximo ponto alto para formar o segundo bloco duas correntes de espaço ponto alto em cima do próximo ponto alto para formar o terceiro bloco e agora eu vou completar a carreira com uma sequência de sete pontos altos só continuar fazendo ponto alto Olha dois pontos no espaço de duas correntes que sobrou um. 2, já temos três pontos altos, e vou continuar em cima dos próximos pontos: 4, 5, 6, 7 pontos altos, finalizando mais uma carreira. Deixa eu conferir todas as sequências para você não errar no seu tapete, que já está quase chegando ao fim aqui dessa sequência de carreiras, né, para formar o desenho. Comecei fazendo sequência com 7 pontos, três blocos vazios. Sequência com quatro pontos altos, segunda sequência com três blocos vazios. Sequência com quatro pontos altos, terceira sequência com três blocos vazios. Sequência com quatro pontos altos, fiz a quarta sequência com três blocos vazios. Quatro pontos altos novamente, a quinta sequência com três blocos vazios e sete pontos altos finalizando aqui a décima carreira na parte 2. Vou começar a décima primeira carreira aqui na segunda parte do passo a passo, fazendo duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto. Vou laçar o fio na agulha, vou virar o trabalho e vou completar uma sequência com 10 pontos altos. Veja que eu já tenho o primeiro, então vou seguir fazendo ponto alto nos próximos pontos: 2, 3, 4, 5. 6, 7, no espaço de duas correntes faço dois pontos. 8, 9, 10 pontos altos. Ficou assim, olha. Vou fazer duas correntes de espaço e vou fazer novamente sequência com 10 pontos altos. Aliás, eu só vou fazer sequência com 10 pontos altos. Sempre separados por duas correntes assim. Olha, fiz as duas correntes, começo novamente a sequência com 10 pontos. Então, começo em cima do próximo ponto alto. Faço ponto alto no espaço de duas correntes, aqui eu só faço dois. Sigo com ponto alto em cima dos próximos pontos altos. Aqui já é o sexto ponto, olha. 7 no espaço de duas correntes faço dois pontos, o importante é completar os dez pontos altos e ponto alto em cima do próximo ponto alto. Veja que eu completei a segunda sequência com dez pontos altos e vou repetir, vou fazer duas correntes de espaço, pulo as duas correntes começando em cima do próximo ponto, faço ponto alto, no espaço de duas correntes faço somente dois pontos. Ou seja, repetição só seguir assim fazendo esses blocos com 10 pontos. 4, olha. 5 6 7 8 9 em cima do ponto alto. 10 pontos. Já fiz três sequências, vou fazer assim até o final, tá? No final teremos aqui um total de seis sequências assim. Todas do mesmo jeito, só fazer duas correntes, começa em cima do próximo ponto e completa a sequência com 10 pontos altos. Já estou quase chegando aqui no final da carreira fazendo só blocos com 10 pontos altos. Olha, eu vou até mostrar aqui para você que eu estou só repetindo esses blocos com 10 pontos Todos do mesmo jeito você já até consegue conferir aí se você está fazendo direitinho, está formando esse é, essa florzinha aqui em formato de cruz. Então aqui, olha, eu fiz a quinta sequência aqui com dez pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço, começando em cima do próximo ponto alto. A última sequência completa a carreira, olha. Um, no espaço de duas correntes, faço dois, completando aqui três pontos e sigo em cima dos próximos pontos. 4 5 6 7 8 9 10 pontos altos aqui finalizando a carreira deixa eu mostrar aqui para você que eu fiz seis sequências assim com 10 pontos sempre separados por duas correntes então vamos conferir olha uma duas três quatro cinco seis sequências com 10 pontos altos separados por duas correntes de espaço e finalizei aqui a décima primeira carreira nessa segunda parte do passo a passo Vou começar a 12 segunda e última carreira dessa sequência aqui na parte 2, então vou fazer duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto, vou virar o trabalho e dessa vez eu vou fazer ponto alto do início ao fim. Teremos um total de 70 pontos altos exatamente igual à primeira carreira que nós fizemos. Então, após virar o trabalho, vou fazer ponto alto em cima de ponto alto, olha só seguir fazendo ponto alto em cima de ponto alto, e quando chegar no espaço de duas correntes faço somente dois pontos altos. Um, dois. E continuo fazendo ponto alto em cima de ponto alto em todos os espaços de duas correntes faço somente dois pontos. Vou seguir assim até o final da carreira. Olha, é a última, mas não precisa correr. O importante é que esses pontos fiquem exatamente iguais. Os outros que você já vem fazendo aí ao longo do trabalho para que ele não fique mais largo nem mais fechado esse final, tá? então vou seguir assim até o final só fazendo ponto alto. Já estou chegando no final da carreira fazendo ponto alto em cima de ponto alto nos espaços de duas correntes eu fiz somente dois pontos altos olha, em todos os espaços de duas correntes e aqui vou fazer ponto alto até o final nessa última carreira então temos um total de 70 pontos altos, tá? aqui na parte 2 essa é a 12ª carreira Porém, para formar o comprimento, como vocês se lembram, eu repeti sempre as carreiras 16, 17, 18 e 19. Eu segui repetindo várias vezes. Então, no meu tapete, tem um total de 75 carreiras formando o comprimento. Mas siga as instruções da primeira e da segunda parte, que não tem erro, independente do comprimento que você fizer, tá? Vou só mostrar aqui, olha que o final do tapete, né, a última parte aqui do tapete fica exatamente igual à primeira. Então, independente do lado que você olhar o tapete, vai ter sempre o mesmo desenho, exatamente igual. Eu estou chegando também no final da segunda parte do passo a passo, mas na terceira parte eu vou explicar como fazer as voltas de ponto baixo para deixar o tapete bem simétrico, deixar os cantos bem alinhados e vou ensinar também o bico de acabamento. Então, eu espero você na terceira parte do passo a passo. Um forte abraço.